Se você está em busca da esteira ergométrica ideal que combina qualidade e custo-benefício em 2024, mas ainda não se decidiu sobre qual modelo escolher, estamos aqui para ajudar. Selecionamos as três melhores opções disponíveis no mercado, levando em conta tanto a durabilidade quanto o valor. Cada modelo foi analisado com cuidado, garantindo que você faça uma compra inteligente, sem arrependimentos. Para facilitar ainda mais, disponibilizamos na descrição e no primeiro comentário fixado os links mais confiáveis e com os melhores preços encontrados online para cada um. Além disso, ao optar por comprar pelos links recomendados, você terá a opção de parcelar sua compra em até 10 vezes sem juros, facilitando seu investimento em saúde e bem-estar. E o melhor, indicamos apenas lojas grandes e seguras, para que você faça sua compra com total confiança. Agora, vamos conhecer o primeiro modelo da nossa seleção. A primeira esteira ergométrica da nossa lista é a Movement R4. Com uma interface simples e comandos intuitivos, essa esteira oferece uma experiência de treino sem complicações. Sua grande área de corrida proporciona o conforto necessário para tanto caminhadas quanto corridas. Após o treino, o equipamento pode ser dobrado, economizando espaço e facilitando o armazenamento. Pensando na sua segurança, a esteira R4 conta com um corrimão alongado, sistema de trave e suspensão com duplo estágio, reduzindo o risco de acidentes e aumentando a estabilidade. O monitoramento da frequência cardíaca é facilmente acessado pelas teclas rápidas localizadas no corrimão. O display LCD permite acompanhar os detalhes do exercício, como tempo, distância e calorias queimadas, oferecendo dados precisos e de fácil leitura. O motor de 2.0 HPDC garante um funcionamento silencioso e suave. Além disso, a Movement R4 vem com uma garantia de um ano e conta com um espaçoso porta-objetos para acomodar tablets ou revistas, proporcionando mais praticidade. Suas teclas de atalho ajudam a ajustar rapidamente os treinos, ideal para quem busca eficiência e conforto durante as atividades físicas. Com mais de 20 avaliações, essa esteira possui uma média de 4,9 de 5 estrelas. O preço da Movement R4 varia entre R$ 7.499 e R$ 7.689, mas ao comprar pelo link na descrição, você garante um desconto especial e paga ainda mais barato. A próxima esteira ergométrica da nossa seleção é a Polymer EP16K, um equipamento com motor potente que oferece alta performance, ideal para treinos intensos. Com essa esteira, você pode aquecer, caminhar ou correr na velocidade que preferir, já que seu motor de 3 HP atinge até 16 km por hora, sendo uma excelente escolha para atletas e praticantes de atividades físicas de alto rendimento. Além de sua força, a Polymer EP16K também prioriza o conforto e a praticidade, com um design dobrável que facilita o armazenamento e a mobilidade, permitindo que você a use em diversos ambientes. Seu display digital moderno possibilita o monitoramento contínuo de seu progresso durante os treinos, oferecendo informações como tempo, velocidade e calorias queimadas. A segurança também é um destaque com a função de desligamento automático em caso de queda, garantindo uma experiência mais tranquila. Com capacidade para até 120 kg e 12 programas predefinidos, a EP16K atende a diferentes perfis de treino, desde iniciantes até usuários avançados. Suas rodas embutidas tornam o transporte mais simples, e com mais de 50 avaliações e uma média de 4,3 estrelas, essa esteira é uma escolha excelente para quem busca alta performance e segurança. Seu preço varia entre R$ 3.689 e R$ 3.799, mas adquirindo pelo link da descrição, você garante um desconto exclusivo. A última esteira ergométrica da nossa lista é a Dream Fitness Doutor 2110. Com capacidade para suportar até 120 kg, ela é perfeita para uso residencial, sendo prática e fácil de armazenar graças ao seu design dobrável e às rodinhas que facilitam o transporte. Atingindo uma velocidade máxima de 13 km por hora, a Doutor 2110 oferece 4 programas de velocidade pré-definidos, permitindo que você ajuste seus treinos conforme necessário. Para garantir sua segurança durante os exercícios, o sistema de amortecimento com 6 pontos absorve impactos, protegendo suas articulações e proporcionando uma experiência de corrida mais suave e eficaz. Além disso,
A inclinação ajustável em 3 níveis permite simular subidas e aumentar a intensidade dos treinos, tornando-os mais desafiadores. O monitor em LED exibe informações em tempo real, como tempo, velocidade, distância, calorias e batimentos cardíacos, garantindo total controle sobre o seu desempenho. O uso diário da esteira Doutor 2110 proporciona inúmeros benefícios, como perda de peso, melhora na flexibilidade, estabilização do ritmo cardíaco e prevenção de doenças. Compacta e dobrável, ela chega montada de fábrica, dispensando assistência técnica para começar a usá-la. Com mais de 700 avaliações e uma nota média de 4,1 de 5, a esteira Doutor 2110 Dream Fitness é uma excelente escolha. O preço pode variar entre R$ 2.189 e R$ 2.369, mas comprando pelo link na descrição você garante um desconto exclusivo. Agradeço por ter ficado comigo até o final do vídeo. Não deixe de conferir os outros vídeos do canal e dar uma olhada nos comentários para ver todas as ofertas de esteira ergométrica disponíveis. Lembre-se de adicionar o produto ao carrinho para aproveitar o desconto garantido. Muito obrigado e nos vemos no próximo vídeo.